Hello, quinto ano. Good afternoon. How are you? I'm fine, thank you. Come on, let's go for the video. Page 101, homework, corrections, okay? Look my screen. Dancing, skateboarding, swim, drinking, reading, playing, running, listening, eating or eating. Okay? And now, oh my gosh, just a minute. Look. Dancing, reading, swim, skateboarding, eating or eating, running, drinking, listening, playing. Okay? Actions, present continuous. Todas estas ações estão acontecendo agora, neste exato momento, now. Por isso, todos os verbos ganham ing. ING. Ok? Vamos entender, ok? Understand the present continuous. Hello! Hello, Mila. What are you doing? I'm watching TV. Let's go to the club. Is it raining? No, it isn't. Let's learn. What is she doing? O que ela está fazendo? She is playing tennis. Ela está jogando tênis. Prestem atenção que na minha pergunta eu já tenho a pessoa da minha resposta. Eu não posso mudar. She, ok? Olha só uma pergunta mais direta. Is she playing tennis? Ela está jogando tênis? Yes, she is. No, she isn't. Lembra do verbo to be? É a mesma coisa. Nós não vamos usar agora o auxiliar do, does, tá? Isso era simple present. Agora nós estamos no present continuous, uma ação que está acontecendo no momento, ok? Now. E aí todos os verbos ganham ing. ING. Look, affirmative form. Aqui são as pessoas do verbo to be. I am. He, she, it, is. We, you, they are. Watching TV. Assistindo TV. E aqui a negativa. I am not. Ou então a gente tem a forma abreviada. I'm not. He, she, it, is, isn't. Porque nós não usamos is, não usamos is not, tá? A forma correta, mais usada é a abreviada. We, you, they aren't. Ok? Watching. Então, se é is na negativa, vira isn't. Se é are na negativa, vira aren't. Se é am not. Ok? Look, verbo eat, comer. Mais o ing eating. Dance, mais o ing dancing. Listen, mais o ing listening. Run, mais o ing running. Tá? Ok. Na interrogativa, sempre vai inverter. Am I listen to music? Is he listen to music? Is she listen to music? Is it listen to music? Are we listen to music? Are you listen to music? Are they listen to music? Yes, you are. Yes, he, she, it is. Yes, we, you, they are. No, you aren't. No, he, she, it isn't. No, we, you, they aren't. Come on, let's go for the exercise. Letter A, ok? He is skateboarding. Ele está andando de skate. He is skateboarding. Primeiro eu preciso identificar que o he é acompanhado pelo is, tá? He is. Eu não posso colocar he are, ok? Pay attention. Olha só, dog. Look, the dog. Animais ou objetos, eu sempre uso it. It is ou it are? It is running. Olha lá na página 99 e 100, tá? As ações.
Letter C. She is reading a book. He is doing his homework, o homework dele. Porque quando eu uso he, eu preciso lembrar do pronome. Ele está fazendo a lição de casa dele. Então, quando tem I, eu uso my. Quer ver? Olha só, olha essa tabela aqui, ó, que eu estou usando com o quarto ano. E eu vou mandar para vocês. Look. Sobre os pronomes, tá? Eu vou mandar para vocês. Vocês podem imprimir, podem dar um print. Vai ajudar bastante nos exercícios. Look. Possessive pronouns. Olha só, look, look. Quando é I, eu uso my. Quando é you, your. He, his. She, her. It, its. We, our. You, your. They, their. Ok? Eu não posso colocar he is doing your homework, porque senão ele está fazendo a sua lição de casa. A sua, não a dele. Ok? They are dancing. It is swimming. Aqui, look, the fish, animal, it is swimming. They are riding a bike. They are riding a bike. Olha só, o gato, it is sleeping, the cat, ok? Fizemos também, class, exercise number 4. Complete the dialogues. When we enjoy what we are doing, we feel happy. Quando nós nos divertimos com o que estamos fazendo, nós nos sentimos felizes, tá? Olha só, enjoy, verbo, enjoy, divertir, tá? Feel, sentir. I feel happy today. Eu me sinto feliz hoje. Ok? Letter A. Carol, what are you doing? I am eating. I am eating. Just a minute, ok? I am eating. Letter B. What are they doing? They are playing volleyball. Letter C. What is the boy doing? He is swimming. Is she studying English? Ela está estudando inglês? Oh, look, Portuguese. No, she isn't. Ok? Então, se é is na negativa, vai virar isn't. What is she doing? O que ela está fazendo? She's studying Portuguese. Portuguese. Look, her book. Ok? Letter E. Are you doing your homework? Yes, I am. Você está fazendo sua lição de casa? Yes, I am. Sim, eu estou. Exercise number 5, class. Homework, ok? Oh my gosh, I'm so sorry. Complete the sentence using the words, ok? That are in the box, blue box. Studying, running, swimming, sleeping, playing, writing, reading, listening, ok? Presta atenção no que vem depois, tá? No que vem depois do verbo, para vocês identificarem o verbo, tá? A storybook, in the park, in the swim. Eu não estou mostrando porque o meu livro tem respostas. On the grass. Grass é grama, tá? Letter D. A letter, uma letra. On the computer to music English. Ok? Exercise number 5 for homeworking for next week. Thank you, class, for all. Não esqueçam, quem não fez o trabalho na plataforma precisa fazer. Tá?
Na próxima semana eu vou colocar na plataforma o trabalho, atividade oral, oral homework, para nota também, ok? God bless you. Thank you for all. Have a nice good weekend. Bom fim de semana. Bye bye.